Na hora de comprar gift card, cartões diversos de PlayStation, Xbox, vai em quem é rei no assunto, rei dos coins. E jogos em mídia digital para PlayStation 4, PlayStation 5 no melhor custo-benefício é na Cisney Games. Fala aí galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo para vocês e galera, finalmente para o vídeo de hoje eu trago aqui a lista confirmada dos jogos grátis PS Plus do mês que vamos entrar, janeirão, semana que vem. Já é semana que vem, a gente já entra 2023, primeiro mês do ano e tal, e os jogos confirmados da Plus Essential, a Plus normal. Vou passar para vocês mais notícias para vocês ficarem atualizados, como novo jogo na área, anunciado também, e sobre Elden Ring, exatamente. Antes de começar, vamos clicando aqui embaixo no gostei, isso ajuda demais o canal. Se inscreve se você é novo, ativa todas as notificações também, se no YouTube não manda os vídeos nossos pra vocês, são vídeos todos os dias aqui. A Gameflix, até amanhã, esse valor aí, ó, fim de ano, promoções de fim de ano, última do ano e até amanhã. Gameflix, onde você paga um valor único, 280 agora no melhor preço do ano, 280 um ano e 206 meses pra você jogar disparado o ano todo, milhares de jogos ao seu gosto. Tá? Você pode escolher entre jogo antigo, eu tô até lançamento. Mais barato, um jogo lançamento, você vai jogar o ano todo, milhares. Primeiro link aqui embaixo na descrição, segundo ou terceiro pro WhatsApp, pra você tá tirando dúvida lá. Vamos correr, vamos aproveitar. Pois bem, galera, confirmando os jogos começando da Plus, essência do mês de janeiro, temos primeiramente o jogo Star Wars Jedi Fallen Order. Exatamente. Esse jogaço, que inclusive a PlayStation Lifestyle tinha dito ele em previsão que ele viria e eles conseguiram acertar dessa vez, né? E, confirmado, chega no mês de janeiro na Plus, esse jogo, falando dele, os jogadores acompanham a história de Cal Kestin, um padawan que teve o seu treinamento interrompido após a Ordem 66. Kestis cresceu em Braca, lixão intergaláctico, sobrevivendo como um simples trabalhador, escondendo sua verdadeira identidade. A jornada começa quando Kestis precisa utilizar a força para salvar seu companheiro de trabalho. Nesse momento, os inquisitores, soldados treinados para caçar Jedi, sentem a presença da força e começam uma caçada por Kestis. O protagonista então percebe que não adiantava mais se esconder. Mas a única solução era reconstruir a Ordem Jedi e dar uma nova esperança ao mundo. Caso referências, né? A trama não foge muito do que vimos nos diversos filmes Star Wars. Não é um defeito, mas uma característica. A boa e velha luta do bem contra o mal nesse Star Wars aí. Buscar a identidade, a peso que salva toda a galáxia. Cara, esse jogo ele é muito bom. É um jogo muito divertido mesmo, tá? Eu já zerei e recomendo. Agora, quem tava pensando em comprar, sei lá, por sinal, espera, janeirão ele vai estar disponível. Inclusive a PlayStation colocou ele em promoção e está nesse momento, não sei por qual motivo, mas é a versão Deluxe também. Então, se você tá vendo aí e tava querendo, pega não, viu? Vai liberar na Plus. Segundo game confirmado, vem o Fallout 76. Esse jogo tinha tudo pra vir. Ele não foi muito bem assim no seu lançamento, com o tempo ele foi sendo melhorado e conseguiu atingir uns números de jogadores. Mas não é muito popular. Né? Mas enfim, Fallout 76 não deixa de ser um jogo bom. Ele abandona nessa premissa a prometida e dá um passo além da forma do RPG de sobrevivência ao criar um mundo sem NPCs. Todos os outros personagens humanos que você encontra em Alpalachia são controlados por outros jogadores, que podem ser amistosos, cooperativos ou hostis. Todos ali têm um único objetivo, dar o pontapé inicial na reconstrução da América depois do Fallout. Resultando na Grande Guerra Nuclear, que tornou a Terra um local devastado, radioativo e povoado por criaturas bizarras. Aí é onde você entra no jogo. Simplesmente Fallout 76 é essa a descrição para vocês. Jogo bom também, vem na Plus de janeiro. Terceiro game, galera, Action Verg 2. Esse game aqui, passando a breve descrição para vocês, né, a respeito. Primeiramente, ele é um jogo indie, normal, né? Sempre nos três jogos da Plus, eles sempre dão dois principal ou um. E sempre tem um indie no meio. Esse é o indie do meio, que é o mais simples, mais simples. É isso mesmo, eu queria falar. Então, em Action Verg 2, o novo universo é bem parecido com a Terra, mas está repleto de ruínas e uma civilização antiga, e cheio de tecnologias de ponta. Reconhecido por sua exploração no primeiro jogo da série, os jogadores são instigados a olhar cada canto do mapa e buscar recurso. E basicamente, ele é um jogo 2D, como vocês podem ver, com muito polígono, estilo aqueles jogos mais antigos, né?
basicamente, pra quem curte a proposta, vai resgatar. Bora falar agora, galera, de Elden Ring. Elden Ring, vocês sabem que é um jogo premiado, inclusive foi o jogo do ano desse ano 2022, o GOT do ano, né? O melhor do ano, basicamente. E, ao mesmo tempo, Elden Ring ele foi o jogo mais zerado e também o mais abandonado. Exato, ou seja, muita gente comprou o jogo, muita gente zerou, se dedicou totalmente ao game, focou totalmente e muita gente abandonou o game. Vamos entender? Olha só, segundo o site Wonlong do Beach, RPG da From Software ficou nos dois opostos da vida gamer. Não foi só o mais premiado de 2022, também foi o mais zerado e também abandonado. Segundo os dados do site Wonlong do Beach, a curiosidade é bacana, mas não chega a surpreender. Afinal, o game tem uma pegada de dificuldade bem elevada, como já tradicional nos títulos da From Software, o que gera ambos os sentimentos. Se por um lado muita gente ama e vai até o fim para ter aquela sensação boa de se superar e concluir os desafios no game, do outro está uma parcela que prefere desistir e tomar outros rumos. Tipo, muita gente comprou o jogo por se tratar de um AAA, um jogão e tal, muita gente fala que é bom, aí muita gente compra. Só que a pessoa joga e não se identifica com a dificuldade, pensa, pô, bacana, mas o jogo é tão difícil, desiste. Simplesmente tem gente que não quer ir ao desafio e acaba desistindo da dificuldade do jogo e acaba abandonando o game e vai jogar outra coisa. Então aconteceu uma parcela de gente que adorou o desafio e foi até o fim do jogo e joga, e uma outra parcela pegou o game, jogou, se sentiu muito difícil, não quis ir aos objetivos e largou de mão o jogo. Simplesmente isso. Pra vocês terem uma ideia, olha, dentro dos cadastrados, quase 6 mil pessoas relataram ter terminado o jogo. E cerca de 2 mil a mais do que o segundo colocado. Os desistentes foram 262, quase o dobro que quitaram e tal. Enfim, de certa forma é mais ou menos isso. Muita gente largou de mão o game. E galerinha, só pra fechar o vídeo, avisando vocês que está tendo promoção lá no site até amanhã. Além da Gameflix que eu falei no começo, também tem mais de 90 jogos em promoção. Com certeza tem jogo do seu interesse, todos na sua conta, vitalício. Promoção de festas de fim de ano, pra fechar o ano com chave de ouro, com os melhores preços do ano, inclusive. Passando pra vocês, falo 80 jogos, mas é mais de 90. São todos esses, pode pausar pra ver com calma. Todos esses games que tá na tela, vocês podem acessar no primeiro link aqui na descrição. Vai entrar na categoria no site das promoções de fim de ano. São 4 páginas de jogos com todos os jogos com esses valores. Vocês podem pausar e ver com calma. Tem Need for Speed, Payback, tem Tekken, tem todos os Battlefield, todos os Resident Evil. Todos mesmo, tá? Até os remakes tá disponível. E muitos jogos 3, 4 e 1 valem muito a pena das franquias. Onde você vai pagar mais barato e vai jogar 3, 4 da franquia em um só. Red Dead, todos os CODs também tem. Mais esses games que vocês podem acompanhar. Assassin's Creed, Spider-Man, GTA, Far Cry, FIFA 22 ou 23 também tem, Dying Light 2, 1, né? E mais esses novos adicionados mais antigos para quem talvez queria. E os recém-lançados, né? FIFA 23, último lançamento a partir de 90. God of Ragnarok a partir de 110. Call of Duty Modern Warfare 2 a partir de 120, lançamento aí, ó. Elden Ring, inclusive, tá aí. Gran Turismo 7. The Carlos Protocol que lançou agora. Resident Evil 4 Remake em sua pré-venda no precinho para quem já quer adquirir. Lança já no começo do ano que vem, né? E a Flix, que não pode faltar, 280, 1 ano e 6 meses por 200. Qualquer jogo que você pode jogar a dedo escolhendo, tá? Todos esses jogos nessa categoria aqui, ó. Essa categoria tá o primeiro link aqui embaixo. Tudo aqui, ó, 4 páginas, como eu falei. Pra fechar no site, seja jogo ou assinatura, vocês têm que adicionar esse cupom aqui, ó. Todos tá na descrição, peraí, só esse daqui que não tava. Mas é aqui, ó. Mídia digital, igual tá aqui, ó, junto o mouse, clica em assento, aplica isso no cupom pra não pagar frete. Depois de efetuado, tem como pagar no Pix, boleto e cartão até 12. Depois de efetuado, você recebe no e-mail cadastrado ou no WhatsApp. Se quiser tirar dúvida, é só apertar nesse ícone aqui e iniciar sua conversa. O WhatsApp também tá aqui na descrição, beleza? No mais, o vídeo foi esse, galera. Tamo junto a todos que assistiu e até o próximo. Falou, fui!